Pronto, cheguei no evento The Beauty Box, no buffet, a panela de pano. O que será que nos espera? Olha que bonitinho, os balãozinhos estão decorando o espaço do evento. Olha que delícia os novos produtos da Beauty Box. Sabonete de macarrão, esfoliante de coco, uma loção hidratante de ganache, de chocolate. Ai, tô louco pra cheirar e pra provar isso aqui. Isso aqui é gelato de morango. Ainda tem manteiga de caramelo e sabonete em espuma de torta de limão. Ai, quero provar tudo. Tudo decoradinho, tudo gourmet. Os produtos expostos aqui. E aqui vai rolar uma palestra pra explicar sobre isso. Eu tô louco pra saber como é que pode uma tortinha de limão virar uma espuma de banho. Deve ser a coisa mais gostosa do mundo, gente. Esse macarrão de morango inspirou a The Beauty Box a criar esse sabonete em barra, no formato de macarrão. Deve ser uma delícia, vem nessa. Então, como vocês sabem, eu acho que o lugar que a gente escolheu para fazer o evento foi um lugar muito especial. E justamente ele reforça a nossa inspiração para a nossa linha, que foi o Mundo Gourmet. Por que que dá essa inspiração do Mundo Gourmet? Eu vou pedir para vocês tentarem imaginar um sabonete com uma textura de espuma, bem cremosa e fofinha, branquinha como algodão e com um cheirinho doce e envolvente de uma torta de limão. Rotina amarga passou. Sobremesa sempre é a melhor parte. Um detalhe e a vida fica mais doce. Olha, pra experimentar os produtos novos, tô ganhando uma massagem nas mãos. Que delícia, relaxante mesmo.